Fala, galerinha, mostrando aí para vocês mais um pouco da cidade de Muriaé. Passando aqui próximo agora da rodoviária de Muriaé e a prefeitura. Mercado BH de Muriaé. Isso aí, galerinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe o seu joinha. Deixem nos comentários o que vocês acharam da nossa cidade de Muriaé, Minas Gerais. Hoje o dia tá chuvoso. E até o próximo vídeo, galerinha. Fiquem todos com Deus.